Good afternoon. We are starting this, in fact, the fourth hearing this morning in this room. And this hearing is Citizen Security and Human Rights Situation in the Favelas in Rio de Janeiro in Brazil. The hearing was requested by various civil society groups and who will identify themselves as they speak. We can, because of the shortness of time, only give you 15 minutes each, the civil society and the state, and we have to be very strict about the time, if possible, because the afternoon sessions impinge on us being on time and being able to eat something. So, with that, and we'll start, and I'll try and keep you 5 minutes, 3 minutes, 1 minute within time. So thank you very much. It is good to see the state of Brazil arrive safely and landed safely, and we're happy to see you here. Thank you. Please start. Honorável senhor comissário, senhora comissária, ilustres representantes do Estado brasileiro, estimados senhores e senhoras presentes, saudamos cordialmente a todos e agradecemos o convite da Honorável Comissão para participação nessa importantíssima audiência pública. Sou Lívia Cáceres, da Defensoria Pública do Estado do Rio de Janeiro, e dividirei essa fala inicial com minhas colegas Daniela Fichino, da Justiça Global, e Eliana Souza, da Rede da Maré. Antes de iniciarmos nossa apresentação, gostaríamos de assinalar que o atraso da delegação do Estado brasileiro para esta sessão, por conta do previsível cancelamento de um voo, denota a negligência do Brasil frente às agendas de direitos humanos e o seu desprezo pelo espaço de diálogo democrático com a sociedade civil. As organizações peticionárias vêm apresentar informações a essa comissão e requerer sejam impostas recomendações ao Estado brasileiro com a máxima urgência, a fim de garantir a observância do Marco Interamericano da Segurança Cidadã e a vigência dos direitos inscritos na Convenção Americana sobre Direitos Humanos para todas as pessoas domiciliadas na cidade do Rio de Janeiro, independentemente da área urbana que habitam, da sua raça, classe social ou gênero. Hoje, enquanto nos preparávamos para essa audiência, tivemos a notícia de que uma turista espanhola de 67 anos foi morta pela Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro por furar um bloqueio policial na favela da Rocinha, hoje. Na conjuntura de recentes e múltiplas precarizações das vidas dos brasileiros e brasileiras, os habitantes dos territórios marginalizados do Rio têm experimentado, de forma cada vez mais profunda, o impacto generalizado da diretriz autoritária das agências de segurança sobre suas liberdades, direitos civis, políticos, econômicos, sociais e culturais. A temática se relaciona com vários problemas já conhecidos dessa comissão, tais como a política de guerra às drogas, o hiperencarceramento e o genocídio da juventude negra promovidos pelo Brasil, que operam, sobretudo, por meio do uso excessivo da força por policiais e também por meio do abuso da prisão provisória. Contudo, aqui nos debruçamos sobre o modo diferenciado de tratamento dos moradores de favelas pelas polícias e agências judiciais, que indica um padrão de desproteção e também de violação direta de direitos que remonta ao regime autoritário vivido na ditadura militar e também ao escravismo do período colonial. Os moradores de favelas, majoritariamente pessoas negras e imigrantes, ocupam os espaços mais vulneráveis da cidade, marcados pela precariedade dos serviços públicos, e chama atenção também o significativo número de famílias chefiadas por mulheres negras, como expressão da feminilização da pobreza. Embora não haja formalização de um estado de exceção, as práticas institucionais acabam por sujeitar cidadãos e cidadãs que residem nessas regiões a um regime político distinto da ordem democrática prevista na Constituição de 88. Não existem garantia de proteção à vida, inviolabilidade do domicílio e nem mesmo controle das ações dos agentes do Estado. As práticas do Estado brasileiro no campo da segurança declaradamente se dizem voltadas a combater a criminalidade, mas, na verdade, demarcam, de um lado, os espaços privilegiados dignos de proteção e respeito à ordem jurídica estabelecida e, de outro lado, os territórios considerados inimigos do interesse público. A militarização da vida dos moradores de favelas tem sido também uma característica cada vez mais acentuada.
Somente no Rio de Janeiro, nos últimos 10 anos, as Forças Armadas foram convocadas 12 vezes a atuar em funções de segurança, o que incluiu ocupações militares nos conjuntos de favelas da Maré e do Alemão, e atualmente está em vigor o decreto presidencial da garantia da lei da ordem, que autoriza o emprego das Forças Armadas no Rio, uma estratégia desvirtuada que não tem sido capaz sequer de reduzir os indicadores de criminalidade. Assim, a toada da segurança na cidade do Rio de Janeiro, via de regra legitimada pelo sistema de justiça, notabiliza-se por um padrão discriminatório, que nas favelas assume uma dinâmica de permanente confronto armado, suspensão da legalidade democrática e sujeição da população a um status de subcidadania, o que está em total contradição com os parâmetros estabelecidos por esta comissão, muito distante do marco interamericano da segurança cidadã. Tem-se no Rio de Janeiro uma política de feição autoritária e racista que tem como pressuposto fundamental a ficção de uma cidade partida entre cidadãos e inimigos. O levantamento promovido pelo jornal Extra indica que o risco de uma pessoa morrer assassinada em favelas é pelo menos 3 vezes maior do que nas demais áreas do Rio de Janeiro, sendo 75% das vítimas pessoas negras. De janeiro a julho de 2017, 642 pessoas foram assassinadas pela polícia. Isso implica em um aumento de 35% em relação ao mesmo período do ano passado. A discrepância da proteção da vida se repete nos demais aspectos do cotidiano das favelas. Segundo os cálculos oficiais da Secretaria Municipal de Saúde, no ano de 2016, houve 1.246 episódios em que as unidades de saúde foram obrigadas a suspender as atividades para resguardar a segurança dos funcionários e usuários em áreas de confronto. Em um caso dramático, ocorrido em dezembro de 2016, a paciente Nilza de Paula, de 51 anos, levou um tiro na cabeça e morreu dentro de uma clínica da família, situada no complexo de favelas do Alemão, o que levou ao fechamento da unidade, que atendia mais de 9 mil pessoas por mês. A mesma rotina de medo e terror psicológico que atinge profissionais de saúde e pacientes atinge também o campo da educação, penalizando, sobretudo, crianças e adolescentes. Os dados oficiais indicam que, no ano de 2016, 78% dos dias letivos foram prejudicados pela presença de confrontos entre policiais e grupos armados. No conjunto de favelas da Maré, os dados apontam que os alunos ficaram um mês letivo sem aula durante o ano de 2016. Se aplicarmos esse quantitativo aos 12 anos de escolaridade, isso representaria um ano a menos de estudo para as crianças que moram no conjunto de favelas da Maré. Em 2017, 1 a cada 5 estudantes da rede municipal de educação já ficou sem aula por falta de condições de segurança. E não é possível apagar da memória de pais e profissionais de educação a tragédia ocorrida no mês de março, quando a pequena Maria Eduarda, de apenas 13 anos, foi atingida a tiros de fuzil disparados por policiais militares em direção a uma escola municipal. É importante frisar que, na sequência, 2 jovens caídos junto ao muro dessa escola foram executados por 2 policiais militares que, juntos, possuíam 37 autos de resistência e, ainda assim, continuavam em serviço. Percebemos, portanto, que as violações de direitos praticadas nas favelas assumem uma dimensão coletiva e generalizada, uma vez que alcançam até mesmo as pessoas que não são alvos diretos das forças de segurança. Uma conjuntura que tem provocado frequentes iniciativas de judicialização por parte da Defensoria Pública e em parceria com as demais organizações aqui peticionárias. Todavia, a jurisdição interna tem sido incapaz de entregar soluções efetivas à população. No mês de junho de 2016, sob a justificativa de capturar um foragido da justiça, diversas incursões policiais foram realizadas no conjunto de favelas da Maré. Em um só dia, 3 pessoas sem participação no confronto armado com a polícia foram baleadas. A partir das novas coligidas pela organização Rede da Maré, a Defensoria Pública ajuizou uma ação coletiva destinada a promover maior controle da racionalidade das ações das forças de segurança.
Até o momento, essa ação não tem uma decisão definitiva, mas está em vigor uma medida liminar que obriga o Estado do Rio de Janeiro a produzir um plano de redução de danos que inclua a presença obrigatória de ambulâncias em todas as operações policiais, a instalação de equipamentos de gravação de vídeo e áudio nas viaturas, bem como o sistema de rastreamento via satélite. Por fim, assegurar que os mandados de busca e apreensão e prisão sejam cumpridos durante o dia. Em novembro de 2016, no contexto dos confrontos entre polícias e grupos armados na Cidade de Deus, o judiciário local decretou um mandado de busca domiciliar não individualizado contra milhares de moradores da região, sob o fundamento de que o interesse coletivo deveria preponderar sobre o individual. Dessa maneira, as incontáveis famílias da Cidade de Deus assistiram à suspensão da proteção constitucional do seu domicílio sob a autorização do Poder Judiciário. A medida judicial legal, ilegal, inconstitucional e inconvencional foi objeto de habeas corpus coletivo impetrado pela Defensoria Pública, que só veio a ser decidido favoravelmente quase 3 meses depois, quando a ordem judicial atribuía arbitrária já havia produzido danos irreparáveis. Somando aos casos descritos anteriores de violação indiscriminada do domicílio, está o caso do conjunto de favelas do Alemão. Em 2017, a pretexto da instalação de uma base blindada da Polícia Militar, a Polícia Militar invadiu as lajes de moradores para fazer dali suas bases militares improvisadas. As constantes trocas de tiro entre polícias instaladas na laje e grupos armados colocaram essas pessoas em situações de extremo risco e violência, chegando ao limite de expulsarem alguns moradores de suas próprias residências. Mais uma vez, a Defensoria Pública ajuizou uma ação civil pública com o objetivo de restituir as moradias aos cidadãos da cidade, aos cidadãos e cidadãs do Alemão. No mês de agosto, foi a vez da favela Jacarezinho e Manguinhos sofrerem uma incursão com cerca de 200 agentes da Delegacia de Combate às Drogas. A morte de um policial civil durante os confrontos provocou a ira dos colegas da corporação e motivou a organização de uma operação de improviso destinada a vingar o seu assassinato. Na mídia, o delegado da Polícia Civil, Marcos Almin, declarou em tom ameaçador à comunidade do Jacarezinho: "Nós vamos caçar vocês. Essa é a palavra. Não tenho medo de usar. Não tenho medo de direitos humanos. Nós vamos caçá-los." Naquele mesmo dia, os delegados apresentaram um pedido de mandado de busca e apreensão domiciliar generalizado na região, uma área abrangendo quase 70 mil pessoas, o que absurdamente foi acolhido pelo Poder Judiciário. A Operação Pressão Total, como foi nomeada a articulação dos agentes de segurança para vingar a morte do colega, provocou a morte de pelo menos 8 moradores. Essa operação se prolongou durante pelo menos 12 dias e noites seguidos, e envolveu tropas federais e as Forças Armadas. Veículos armados e um helicóptero foram utilizados, efetuando, inclusive, disparos do alto. Certo é que, no período, mais de 26 mil estudantes ficaram sem aulas, 60 escolas foram fechadas e foram interrompidos serviços de coleta de lixo, atendimento, transporte e até mesmo fornecimento de energia elétrica. No mês passado, o Estado, mais uma vez, desvirtua a utilização das Forças Armadas ao empregá-los ao cerco da favela da Rocinha. Aproximadamente 1000 agentes do Exército, da Marinha e da Aeronáutica foram utilizados na operação. O confronto deixou 4 pessoas mortas, levou pânico aos 70 mil moradores que tiveram suas atividades habituais totalmente paralisadas. Estes, senhores comissários e senhoras comissárias, é o resultado das décadas de uma política discriminatória, militarizada e sem controle democrático que opera a revelia dos direitos de uma parcela da população do Estado do Rio de Janeiro, relegando a condição de cidadãos de segunda classe. A consequência disso é um verdadeiro massacre contra os habitantes das favelas e periferia. Gostaríamos, nesse momento, de ilustrar nossa exposição com algumas imagens que dispensam maiores explicações. Homem.
Homens do Comando de Operações Especiais da Polícia Militar fazem, nesse momento, uma operação no complexo de favelas da Maré. A PM está em busca de um suspeito de ter atacado um policial do batalhão de choque ontem na linha vermelha. Vou conversar ao vivo com Bruno Albernaz. Saber dele. Bruno, boa tarde. Quantas pessoas presas até agora, hein? Você deve lembrar do menino Eduardo de Jesus Ferreira, de 10 anos, morador do Complexo do Alemão, no Rio, que morreu na porta de casa, atingido por um tiro disparado por um policial militar. O menino brincava na porta de casa quando foi atingido por um tiro de fuzil na cabeça. Após a morte do menino, o inquérito da Divisão de Homicídios da Polícia Civil inocentou Rafael de Freitas. Ai, covarde, covarde! Desgraçado! Covarde, tudo covarde. Porque meu filho foi assassinado por um policial. Ele levou um tiro na cabeça. Então o assassino vai sair impune e eu que vou ficar punida pro resto da vida porque eu não vou ter mais meu filho? Isso é muita injustiça. Então esse tribunal deveria trocar de nome, não ser Tribunal de Justiça, ser Tribunal da Injustiça. Agora não sobe, não adianta chamar carro de carro, não sobe. Não sobe, nem sobe. Cara, o moleque, mano. Caralho. Caveirão acaba de balear o morador. O morador baleado. O morador lá baleado. Ninguém ajuda o morador, o trabalhador. Olha lá. Olha isso aí. Fui chamada pela escola, teve. Tava liberando as crianças, né? Tava tendo uma operação. Aí chegou no próximo, a escola começou o tiroteio, foi quando eu fui alvejado. Um pouco ela atravessou. Eu fiquei 42 dias, acabada sem falar. Eles entram na comunidade, eles não pensam que quem é de bem e quem não é. Mora em comunidade, você não vale nada. Acho que eu desejo que todos os amarelos vejam a paz. Se aqui tivesse paz, não tivesse violência, seria um lugar bem melhor. Thank you very much. I invite the state to make their presentation. Well, thank you, Madam Commissioner, and thank you also, Mr. Commissioner, and all the petitioners who are here. Thank you for convening this meeting, which deals with a subject which is very dear to us. We are very happy to discuss it publicly. And we also would like to thank you for your patience, for waiting for us. It was for a reason that it was well beyond our capacity, so thank you. First of all, I'd like to introduce the members of our delegation. We have Priscila Lima. She represents the National Secretariat of Public Safety of our Ministry of Justice. We also have Daniel Leão from the Human Rights Division of a Foreign Ministry, and also João Guilherme from the Embassy
João Guilherme Maranhão, from the Embassy of Brazil in Montevideo. I am Alexander Ghislaini from I am the Director of Human Rights Department at the Foreign Ministry. I would like I will switch to Portuguese with your permission. O Estado brasileiro gostaria de apresentar rapidamente três aspectos deste assunto. Noções sobre o modelo de segurança cidadã implementado no Brasil, a situação da segurança no Estado do Rio de Janeiro e as políticas nacionais de redução da vulnerabilidade dos jovens negros. Então, em primeiro lugar, uma informação que a gente considera importante para conceber o tratamento nacional dado ao tema da segurança é que, durante o período de 2008 a 2013, o Brasil desenvolveu o Programa Nacional de Segurança com Cidadania, instituído pela Lei 11.530, de 2007, o qual propôs, entre diversas outras ações, a iniciativa de formação de uma chamada cultura de paz, de apoio ao desarmamento, de combate sistemático aos preconceitos de gênero, étnico, racial, geracional, orientação sexual e diversidade cultural, bem como modelo de gestão integrada das instituições de segurança pública. O PRONAS, o Programa Nacional, contou com um total de 94 ações e investimento de R$4,2 bilhões, o que equivale a valores de hoje como US$1,3 bilhões. E envolveu instituições nacionais e locais de diferentes áreas de atuação, segurança, educação, saúde, cultura, etc. O programa foi dividido em ações estruturantes, capacitação e modernização das instituições de segurança pública e ações locais que se propuseram a modificar a realidade da violência da população, projetos educacionais, atividades culturais, atendimento a grupos vulneráveis. Queria passar, depois dessa rápida noção, eu queria passar uma abordagem da situação no Rio de Janeiro. O governo do Estado do Rio de Janeiro, ao longo dos anos, implementou algumas políticas públicas preventivas, ao exemplo do Programa Rio Social, Programa Renda Melhor, Programa Renda Melhor Jovem e Caminho Melhor Jovem. Muitos desses programas têm tido a sua aplicação restringida atualmente por causa da atual situação fiscal e orçamentária que aflige o Estado do Rio de Janeiro e, de uma maneira mais ampla, o Brasil como um todo. Cabe destacar ainda a criação das unidades de polícia pacificadoras, UPPs, implantadas naquele Estado a partir de 2009. O conceito de polícia de proximidade foi adotado como estratégia prioritária da política de segurança pública no Estado do Rio de Janeiro. Em vez de realizarem incursões periódicas, os policiais permanecem dentro da favela, no intuito de retomar o controle do território e evitar confrontos armados. Desde então, 38 UPPs foram instaladas, beneficiando cerca de 1,5 milhões de pessoas em 264 territórios. Quanto às medidas específicas de aprimoramento na investigação criminal e da perícia técnica no Rio de Janeiro, em casos de homicídios decorrentes de intervenção policial, podem ser mencionados, no âmbito nacional, uma resolução do Conselho Nacional do Ministério Público, que disciplina o controle externo da atividade policial pelo Ministério Público, uniformizando o assunto em todos os estados, a criação da Comissão de Controle Externo da Atividade Policial e Segurança Pública do Conselho Nacional do Ministério Público, o Fórum Nacional de Ouvidores de Polícia, que trouxe mais efetividade para o controle social das ouvidorias de polícia, a Resolução Conjunta de 2015 do Conselho Superior da Polícia e do Conselho Nacional dos Chefes de Polícia Civil, que aboliu o uso dos termos auto de resistência e resistência seguida de morte nos boletins de ocorrência e inquéritos policiais em todo o território nacional. Com relação às operações, no início do corrente ano, o governo brasileiro, considerando a necessidade de alinhar processos e procedimentos entre os diversos atores institucionais responsáveis pela execução de atividades preventivas e repressivas, o governo instituiu o Plano Nacional de Segurança Pública. Entre os princípios que orientam a atuação dos partícipes, o respeito às diversidades sociais e culturais e à dignidade humana, de modo a promover e defender os direitos humanos, estão em perfeita consonância com as premissas da segurança cidadã. Outros princípios que merecem destaque são a integração, cooperação e colaboração entre as instituições envolvidas, visando uma atuação conjunta, respeitando as competências específicas de cada uma delas. Dessa forma, é necessário ter em mente que
que a operação de garantia da lei da ordem atualmente no Rio de Janeiro, em curso no Rio de Janeiro, fundamenta-se nessas premissas do Plano Nacional de Segurança Pública e delas não pode se afastar. No tocante às ações do Plano Nacional de Segurança Pública realizadas no Estado do Rio de Janeiro, as equipes da Força Nacional têm trabalhado diariamente em apoio aos órgãos locais, assim como a Polícia Rodoviária Federal e a Polícia Federal. O Estado do Rio de Janeiro também apresenta em seu planejamento estratégico projetos de diagnóstico e fomento de parcerias com fins preventivos para os segmentos vulneráveis, além do desenvolvimento de ações voltadas ao ensino e à valorização dos policiais e ao reaparelhamento das instituições de segurança. Outro ponto a destacar, dentro da materialização do princípio de respeito à vida, é a busca pela padronização procedimental, através do desenvolvimento de protocolos operacionais, de grupos de trabalho integrados e da expedição de instruções normativas. Cumpre destacar ainda a instrução normativa número 1, do passado mês de agosto, da Secretaria de Segurança do Rio de Janeiro, que estabelece diretrizes com vistas ao aprimoramento dos atos normativos das polícias civil e militar, referentes aos procedimentos realizados em áreas sensíveis. Compreendem-se como áreas sensíveis aquelas onde se presume que possa ocorrer elevado e iminente risco de confronto armado com infratores, em razão do desencadeamento de uma operação policial, colocando em risco, acima do tolerável, os policiais e a própria população em geral. Segundo o governo do Rio de Janeiro, nessas áreas, as polícias civil e militar, no cumprimento de suas missões, devem pautar-se essencialmente pela preservação da vida, respeitando, além da lei, a dignidade humana, os direitos humanos e o afastamento de qualquer forma de discriminação. O uso da força deverá ocorrer na estrita medida do que seja necessário e para o cumprimento do dever legal. Essa instrução normativa, número 01, estabelece que um dos mais relevantes princípios de atuação das forças policiais é a proteção de toda e qualquer pessoa que não represente ameaça de morte ou de lesão corporal grave a terceiros ou a policiais. Essa instrução estipula ainda que o planejamento e a execução de toda e qualquer operação deverão ser submetidos a processos de melhoria contínua, com ciclos sucessivos de avaliação e consequente implantação de medidas, priorizando-se a mitigação de possíveis resultados indesejáveis das operações, em especial os relacionados à integridade física das pessoas e à interrupção de serviços em postos de saúde, hospitais, unidades de ensino, creches e vias de circulação. A União também apoia as ações de capacitação dos profissionais de segurança pública por meio de uma matriz curricular nacional que norteia não somente os cursos por ela oferecidos na modalidade presencial, mas também na modalidade à distância. Atualmente, mais de 250 mil profissionais já passaram por capacitação em cursos como Direitos Humanos, Filosofia dos Direitos Humanos Aplicada à Atuação Policial e Uso Progressivo da Força. Nesses minutos que me restam, presidente, eu gostaria de abordar as políticas conduzidas pelo Estado para a proteção da igualdade racial, sobretudo no contexto de situações de violência. A Secretaria Nacional de Políticas de Promoção da Igualdade Racial do Ministério dos Direitos Humanos, em coordenação com a Secretaria Nacional de Juventude, conta hoje com o Plano Juventude Viva, destinado a jovens de 15 a 29 anos, prioritariamente negros, em situação de vulnerabilidade social ou de exposição a situações de violência, residentes nos municípios com maior ocorrência de homicídios nessa faixa etária. O plano conta com os seguintes eixos de atuação: criação de oportunidades de inclusão social e de autonomia para os jovens, oferta de serviços públicos e espaços de convivência nas comunidades afetadas por elevados índices de homicídios, desconstrução da cultura da violência, aprimoramento da atuação do Estado com base no enfrentamento do racismo institucional e da sensibilização de agentes públicos. Cumpre destacar que o plano tem como compromisso a participação social no monitoramento das suas ações por meio dos mecanismos de participação e controle social da política pública. O Plano Juventude Viva foi retomado pelo governo federal no último dia 11 de agosto de 2017, quando foi instituído o seu Comitê Gestor Federal, por meio da Portaria Interministerial número 44, de 29 de junho. Já foram realizadas duas reuniões no âmbito do comitê, principalmente para, entre outros objetivos,
a atualização dos 142 municípios onde há maiores índices de homicídios e planejamento das ações para os anos, para o biênio de 2017 e 2018. A Secretaria de Promoção de Políticas de Igualdade Racial conta hoje com um acordo técnico internacional com o Fundo de Populações das Nações Unidas, o UNFPA, para contemplar algumas iniciativas dentro do Plano Juventude Viva, como ações formativas para gestores dos ministérios prioritários, voltadas para a identificação e abordagem do racismo institucional e ações formativas para jovens líderes negros, com produção de manual de incidência política. Por fim, vale destacar que as ações aqui citadas demonstram o compromisso do governo brasileiro não só em desenvolver ações orientadas pelos princípios da segurança cidadã, mas também contribuindo de sobremaneira com as políticas estaduais e municipais no campo da segurança pública. We'll be glad to take your comments, Madam Chair. Thank you very much to the state of Brazil. I invite Commissioner Cavalheiro, the country rapporteur, to intervene. Many thanks, Madam President. Muito obrigado. Quero dizer que é prazer estar aqui, mas, para ser honesto, preciso reconhecer que é um tema muito difícil. É um tema muito difícil, eu digo em termos pessoais, antes de ser comissário da Comissão Interamericana, de ter esse privilégio, tive o privilégio, que foi um privilégio também, de fazer parte da sociedade civil brasileira, até no Rio, Fluminense, Carioca. Tenho um colega aqui, outros conhecidos aqui desse lado também, evidentemente, e trabalhei muito nesse tema. Em qual o tema? Sem entrar na dinâmica nacional, na lógica da segurança pública do governo federal dos últimos anos, dos últimos 15 anos, estamos falando da situação atual no estado do Rio de Janeiro. E o que estou vendo pelas cifras, pelas informações, é um retrocesso. É um retrocesso que podemos ver as cifras. Vamos ver as cifras e também um retrocesso no que diz respeito à mentalidade e à lógica, que é uma lógica de guerra, uma lógica de combate, e não uma lógica de cidadania. E podemos, todos nós, usar o vocabulário dos direitos humanos, falar da capacitação, da filosofia dos direitos humanos, que é importante entender. Eu dou aula sobre a filosofia dos direitos humanos, mas na prática é que podemos ver aqui a distância, a brecha enorme entre as garantias, a legalidade, os direitos humanos e a prática. Então, quero ver algumas cifras e quero ver se entendi bem. A cifra que mais chocante, se entendi bem, é de 642 pessoas mortas pela polícia nos primeiros 6 meses desse ano no estado do Rio de Janeiro. Entendi bem? 7 meses. 7 meses. O que daria mais de 1.000 no ano, pessoas mortas. Estudei os casos no Brasil, quando, como disse, trabalhava numa entidade da sociedade civil. Na esmagadora maioria desses casos, não se trata de enfrentamento, confronto, trata-se de incidentes de execução sumária, sem investigação, sem inquérito, sem julgamento e sem punição. Agora, ainda mais fácil, porque volta para a justiça militar, que era uma conquista de 1996, na lei 9299, agora voltamos para 1995. Essa cifra é uma cifra chocante. Vamos parar e pensar nessa cifra um pouco, porque a cifra, diria, se comparar com a população do Rio, é das cifras mais altas do continente, do mundo. Gostaria de, se alguém tiver como comparar, inclusive com situações de conflito, de guerra, as cifras não seriam mais altas.
Esse é um tema, desculpe, porque, entendo, nos últimos anos está aumentando. Por que está aumentando? Acho que tem a ver com o que falaram aqui. Gostaria de perguntar qual a avaliação que faz o Estado. Da lógica, entendi bem ou não, morreu um policial civil e a resposta foi uma operação de 12 dias com 8 pessoas mortas, mas entendi bem com algum tipo de determinação judicial para autorizar a ação numa comunidade para 70 mil pessoas? Mandado coletivo. Queria perguntar se é possível, não, se é concebível a possibilidade de um mandado parecido para Ipanema? Não estou falando de Pavãozinho e Cantagalo, estou falando do asfalto. No asfalto de Ipanema, eu morava num prédio, no Leme, eu morava num prédio em Ipanema, quando morava no Rio. É possível juntar 15 prédios no filé mignon do Rio e dizer aqui, é porque alguém aqui cometeu um crime, alguém aqui está traficando, alguém aqui está financiando os traficantes nessas comunidades, com certeza que é, que onde vai encontrar os que estão financiando, não estão morando nas comunidades. É possível, juridicamente, estou aqui com pessoas de altíssimo nível em termos jurídicos, gostaria de saber se é possível ou se na história do país, se um juiz ou uma juíza emitiu um mandado parecido com esse que estou dizendo, teoricamente, poderia existir numa comunidade de classe A. O outro tema, deixa eu ver se entendi, que os policiais que, num incidente, mataram uma pessoa, tinham 37 autos de resistência. Contra quantos policiais? Dois. Quer dizer, um tinha 19 e outro 18, pelo menos. Auto de resistência é outro eufemismo, sabemos. Senhores, senhoras, senhoras, senhores, eufemismo, sabemos o que é. É o papel que preenche para responder de forma rápida e sem inquérito quando tem o que é, na esmagadora maioria dos casos, uma execução sumária. Como é possível que alguém com 18, pelo menos 19 casos assim, continue na ativa da polícia? Eu acho que só consegue entender essa lógica, que é a mesma lógica de há 20 anos, e achava que o Brasil estava avançando nesse sentido. Queria achar que estava avançando. Isso, para mim, eu estou acompanhando, mas as cifras são chocantes. Preciso dizer isso. Achava que tinha avanço, acho tudo que tinha de avanço. Voltamos atrás. Só entende-se através da lógica militar. Só se achar que nessas comunidades pode entrar como se fosse uma ação de guerra. E aí tem uma coisa que Vossa Excelência, o senhor diretor da área de direitos humanos do Itamaraty, falou, se entendi bem, não sei se estava lendo um texto, mas falou de ações da polícia em 264 territórios. Entendi bem isso que o senhor falou. Isso, digo honestamente, isso me preocupa. Falar Ipanema não é território, né? Leme não é território, Leblon não é território, Gávea não é território. Não são territórios, são comunidades, são bairros, são áreas onde cidadãos brasileiros moram. Mas, quando pensamos, isso é algo geral que faz a pública brasileira, mas temos que mudar. Quando pensamos que as áreas são territórios e pensamos com uma mentalidade militar, é que é possível esse tipo de resultado extremamente chocante. Então, essas são as minhas observações e perguntas, e gostaria de ouvir do Estado quais as ações concretas para responder o que é uma crise. 642 pessoas mortas pela polícia no Estado é uma cifra altíssima, totalmente inaceitável. O que vai fazer para superar isso? O que vai fazer no caso desses dois policiais com 37 autos de resistência para que sejam apurados, investigados e desativados do serviço? O que vai fazer para que as autoridades não digam
de forma pública, vamos caçar vocês? Gostaria de que haja uma resposta, além de temos tais políticas, temos tais programas, temos tais cursos de capacitação. Com isso eu termino. Muito, muito obrigado, senhora presidente. I'm going to invite the adjunct secretary, executive secretary to speak first, and then I'll speak after her. Gracias, señora presidenta. De mi parte, solamente una pregunta muy específica, y es referente a la reciente adopción y sanción de la ley que habilita a la justicia penal militar en Brasil a conocer casos de homicidios perpetrados por agentes militares sobre ciudadanos civiles. Entonces, serían como dos preguntas. Una, a las organizaciones de la sociedad civil, en el sentido de cuáles serían los efectos específicos que tendría esta ley recientemente sancionada para la lucha contra la impunidad de las graves violaciones de derechos humanos que ustedes han venido a denunciar en esta audiencia. Y en relación con el ilustre Estado brasilero, ¿cuáles serían las medidas que el Estado, que el gobierno planea adoptar para efectos de prevenir la violación al principio del juez natural y de la independencia y de la autonomía en la investigación de estos delitos? Gracias, señora presidenta. Thank you very much. I just wanted to say that I am not happy to have been present at this hearing, because what we have heard and seen is extremely troubling, as Commissioner Cavalier has gone and you have sought to put. And you have spoken in great detail about what the state is doing about it. But maybe I didn't hear it, but I failed to hear anything about the state dealing with the fundamental core problem of poverty, which you must deal with so that people do not have to live in areas which, as you spoke about the 15 buildings in the better parts of the city. People are suffering because they're poor. People ask clearly. I mean, it's one of the truisms of areas, but in Brazil, it's a particular problem. I heard of the favelas when I was at school, and that's many, many years ago, and what was happening there. And what I would like to ask is, if you can give us information of what are the steps that the government has been taking and is taking to deal with the core problem of poverty in the favelas, and effectively so. Two is to give us information of how many police officers have been charged and prosecuted in civilian courts and army officers for the homicides of the civilian population, and injury as well, like the lady we saw on the building, for the injuries she suffered by being shot, and so on. And the children who are killed, is how and what does the government do in those instances when children lose their lives playing outside their homes, being shot at whilst they're at school? What are the steps exactly? Please tell us after this hearing. And also, you spoke about the training in human rights of police officers, and I assume the army as well. Could you give us details of the contents of the training which you have? Because we hear a lot about training in human rights, and sometimes when we see the content of those trainings, they do not really live up to what they ought to. So if you can let us have the contents of that. And in relation to the Afro-descendants between 15 and 19, could we have details and comprehensive data in relation to what is actually happening to them? And also the contents in relation to training of black population leaders, which you also mentioned. I
Brazil is a special country, it's a special place. And it would be good if we can hear something pleasant in one of these hearings sometimes, rather than things that make us weep inside and outside too. So I think we can only 3 minutes to each side. 3 minutes, because we have to eat and we have to meet at two. Five minutes. Hello, 5 minutes. Please, remember you can send us material, and in fact we'll be very grateful for you to send us the material, including copies of more videos if you have, okay? Em alegações finais, sou Daniel Lozói pela Defensoria e Xana Santos pelo IZER. Sem embargo da situação autodeclarada de calamidade que se encontra as finanças do governo do Estado do Rio de Janeiro, não se pode admitir a utilização do argumento de crise econômico-fiscal como justificativa para a situação das graves violações de direitos humanos nas favelas do Rio de Janeiro. De fato, as dificuldades financeiras do Estado têm contribuído para o agravamento da situação, como demonstram o aumento nas estatísticas de violência e criminalidade. Todavia, não se pode atribuir à crise a explicação para o padrão de atuação das agências do sistema penal, dos agentes do Estado, nas favelas, algo que é uma permanência histórica e não apenas conjuntural. As demais despesas com segurança do Estado vêm crescendo de forma vertiginosa. Segundo o relatório do Tribunal de Contas, de 2012 a 2016, os gastos com segurança praticamente dobraram, chegando ao último ano quase ao mesmo valor dos gastos com saúde e educação somados. O tão prometido legado das Olimpíadas e Copa do Mundo dos investimentos não chegaram, e agora nós vemos o aumento de todas as estatísticas. A União Federal doou para o Estado do Rio de Janeiro, para a segurança das Olimpíadas, 2,9 bilhões de reais, o equivalente a US$ 1 bilhão. As despesas com ocupação do Exército nos conjuntos de favelas da Maré, de abril de 2014 a junho de 2015, foram de US$ 600 milhões, algo em torno de US$ 200 milhões. E a ocupação teve esse custo, o dobro de gastos de programas sociais nos 6 anos anteriores da Prefeitura com gastos sociais. Isso tudo de acordo com o comandante do Exército, em audiência pública no Senado. Ele disse, com relação a essa experiência de ocupação, que no dia seguinte que nós fomos embora, abre aspas, uma semana, tudo havia voltado ao que era antes, porque esse emprego é desgastante, perigoso e inócuo. Finalmente, as peticionárias requerem esta comissão que faça as seguintes recomendações ao Estado brasileiro. 1. Plano de redução de danos de ações policiais em favelas, com a elaboração de protocolos e proteção especial de grupos vulneráveis. Elaborar, mediante participação democrática, um plano de redução de danos destinado a regular as intervenções das forças de segurança nos territórios de favelas da cidade do Rio de Janeiro e minimizar os riscos à população que habita estas áreas, com especial atenção para áreas escolares e grupos vulneráveis, crianças, adolescentes, mulheres, negros, idosos, LGBTI e praticantes de religiões de matriz africana. 2. Inviolabilidade domiciliar. Garantir a inviolabilidade domiciliar nos moldes da proteção legal, constitucional e convencional já existentes, sem discriminação aos moradores de favela, bem como a condenação da expedição de mandados de busca coletivos e genéricos nas favelas, que não individualizam residências, e a não admissão de meros informes anônimos como justa causa para a realização de busca domiciliar, com ou sem mandado judicial. 3. Accountability, transparência e prestação de contas. Reforçar os controles interno e externo da atividade policial, fomentando a participação cidadã e controle democrático. Reformular a ouvidoria de polícia, de modo a transformar a atual estrutura em ombudsman, sendo dirigida por representante escolhido democraticamente pela sociedade civil e dotada de autonomia e independência. Pugnam, ademais, que seja recomendado ao Estado que se abstenha de impedir ou reprimir pessoas que realizam gravação de abordagens policiais, como importante mecanismo de controle popular da atividade policial. 4. Racismo institucional.
a obrigação de estabelecer medidas de enfrentamento do racismo institucional no seio das corporações policiais, que incluam obrigatoriamente elaboração e implementação de protocolos de abordagem destinados a reduzir a discricionariedade dos agentes estatais e evitar a utilização de estereótipos raciais na atuação das forças de segurança. 5. Desmilitarização da política de segurança e implementação da segurança cidadã. Finalmente, requer que seja recomendado com veemência ao Estado que adote uma política de segurança cidadã, centrada na proteção de direitos humanos e afastando a militarização da segurança e do sistema de justiça. Para tanto, requer manifestação de repúdio à recém-aprovada lei que transfere a competência de julgar crimes praticados por militares contra civis para a justiça militar. Requer também o repúdio à banalização da utilização das Forças Armadas em funções de segurança. Por fim, consideramos muito relevante que o Estado brasileiro receba uma visita desta honorável comissão nas favelas do Rio de Janeiro, a fim de constatar o estado das coisas aqui apresentado e escutar mais profundamente os moradores. Além disso, que na oportunidade da visita dos comissários ao Brasil em novembro, haja uma reunião entre a sociedade civil e as autoridades responsáveis para a discussão das violações de direitos humanos na favela e do papel da polícia na política de segurança, junto com a Secretaria de Segurança. Obrigada. Thank you very much. I invite the state to make their statements, closing statement. Well, thank you, Madam Chair. First of all, I'd like to clarify that we are not glad about the situation. We are glad that we can talk publicly about it. And this is a very serious issue for us, too. Yeah, this is a priority issue which has taken much time from our governments, both federal and state governments. A number of issues have been raised. We take all of them very seriously. We commit to provide you with more information about these issues at a later stage. I must confess that we do not have all the data that we would like to convey to you as of today. But I can provide you with a few answers. Right. Yeah. I mean, right away. First of all, let me address the question asked by our colleague from the Secretariat on the military justice, and then we should explore what we mean by military justice in Brazil today, which is not necessarily the case of other countries. So let me briefly read some basic information on the Brazilian military injustice and on why we believe it's not necessarily the case that military justice is equivalent to human rights violations. I will read in Portuguese with your permission. A Justiça Militar da União integra o Poder Judiciário Brasileiro. That's the first piece of information that's important. It does not belong to the executive branch. It does not belong to the army or the armed forces. It belongs to the judiciary branch. Seus membros civis e militares possuem todas as garantias e prerrogativas constitucionais da magistratura, tais como a vitaliciedade, a inamovibilidade e a irredutibilidade de subsídios. São assegurados que eles possam se pronunciar em julgamentos imparciais e independentes de pressões de qualquer ordem. They are not under any hierarchy. They have all the guarantees they need to pass the judgments they believe are fit. Nos processos judiciais da justiça militar, são seguidos, como na justiça comum, os princípios da ampla defesa, do contraditório, da fundamentação das decisões, resguardando-se todas as garantias fundamentais aos processados. There are no fundamental differences between the process in ordinary justice and in military justice. Somente os membros do Ministério Público da União ou dos Estados têm atribuição de funcionar como órgão acusador perante a justiça militar. Assim, a titularidade da ação penal em relação aos crimes militares compete a um órgão civil, cuja investidura de seus membros é feita exclusivamente por meio de concurso público. It means that prosecutors are
100% civilian. They belong to the federal, to the same system of all other federal prosecutors and state prosecutors. Which means, o Superior Tribunal Militar não é competente para o julgamento de crimes políticos. A Justiça Militar compete processar e julgar apenas crimes militares definidos em lei. Well, this is a fundamental guarantee. We're not talking about political issues in any way. Oh, I'm sorry. We have 3 minutes. 1 minute? Okay. I'll be brief. The decisions made by the military justice can be object of an appeal to our Supreme Court. So they do not have the final say. Well, let me. I'd like to talk about poverty in very few seconds. We are unfortunately under the worst depression of our economic history. We have lost 10% of our GDP over the last 4 years, which is equivalent to a war. And we are struggling to get back on track. During this time, what we have done is to make the situation of poor people a priority issue in our social programs, and we have kept all previous social programs that were in place so that they suffer the least. Very briefly, I would like to give the floor to my colleague from the Ministry of Justice so she can talk about training. Just a few seconds with your indulgence. Thank you. Bom, rapidamente, a questão das capacitações que são feitas aos agentes de segurança. O governo federal possui uma matriz curricular nacional, depois a gente pode até compartilhar com vocês. Os assuntos mais debatidos nessa capacitação trata do atendimento a grupos vulneráveis e uso progressivo da força. Então, são capacitações para atuação policial propriamente dita. Né? E essa é uma necessidade que a gente julga constante, em que pese muito já tenham sido capacitados, para que, de fato, a gente consiga mudar a cultura do atendimento das polícias, não só no território no estado do Rio de Janeiro, como em todo o país. Thank you very much. If I could just intervene here with 2 things. One is that the training of police cannot be a one-time matter. It has to be constant because you have to keep it in the forefront of their minds, respect for human rights. And secondly, I take your intent to do that which is right. And that being the case, since Brazil is a particular, I keep on saying, is a special country, you have the largest population, black population outside of the continent of Africa in the world, I would ask you to please consider that Brazil signs and ratifies the 2 conventions against dealing with discrimination as soon as possible. Costa Rica has signed the first one, and Uruguay has signed. But if you sign and ratify both together, now that will prove your political will and intent in doing so. But I am Commissioner Cava, you're going to make something about military justice? No. Oh, well, the jurisprudence is quite clear in the inter-American system in relation to when offenses are committed by armed forces against civilian population, they must be tried in the civilian court. I have no doubt that your military court is independent and the appeals go to the Supreme Court, but we have to be very strict in that regard, and I was a member of court judgments which decided that, so I do this. Thank you very much. I thank the interpreters for assisting me to understand what is going on. Thank you very much. Thank you for coming, and thank you for putting forward the situation and continue working, and lobby them to ratify those conventions. Really push. Thank you. Yeah. 3 seconds, Madam Chair. We have signed both conventions and we have sent them to Congress, so we hope they will be ratified soon enough.
We reconvene at 2:30. Reanudamos a las 2:30 de la tarde.